Irmãos e irmãs, saudemos Nossa Senhora. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Com fé, cantemos, iniciando nossa celebração. Brilha a vossa luz, brilhe para sempre. Sejam luminosas vossas mãos e as mentes. Brilha a vossa luz, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz. Intenções desta celebração, com alegria colhemos os concelebrantes: Padre Antônio Alves Dias, da Diocese de Piracicaba; Padre Miguel Porres Prieto, da Arquidiocese de Brasília; Padre João Francisco Ferreira Cunha, da Diocese de Sete Lagoas. A eles uma salva de palmas. Sempre o ano vocacional, vamos rezando por vocações. Outras intenções: aniversário de casamento de Hélio de Oliveira Silva e Vânia Maria de Oliveira, Donizete Aparecido Pereira e Silene Maria da Silva Pereira. Aniversário natalício do padre Luiz Antônio Matias, da província de São Paulo. Um abraço, padre Matias, parabéns. Padre Rodrigo Costa Silva, da província do Rio de Janeiro. Senhora Maria José Araújo. Romarias, do Distrito Federal, Paranoá. Do Espírito Santo, governador Lindenberg. De Minas Gerais, Bom Despacho, Caldas, Cássia, Conceição da Aparecida, Guardinha, Monte Verde, São Francisco da Glória. De Santa Catarina, Blumenau, Caçador e Orleães. E outras intenções: Maria Inês de Castro Carvalho, um ano de falecimento. Senhora Rita Maria Marquete Gomes, sétimo dia. Maria Emília dos Santos Araújo, Secundino Delfino de Carvalho e Almerindo Freire de Sena. Agora vem a principal intenção, a sua, que você tem no seu coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai e comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. A missa será frutuosa se a gente agora pedir perdão. Cantemos. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós, Senhor, piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade, piedade de nós, Senhor. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. Cristo, piedade. Cristo, piedade. Cristo, sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós, Senhor. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, Criador de todas as coisas, volvei para nós o vosso olhar, para sentirmos em nós a ação do vosso amor, e fazei que vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, ensina e recomenda estas coisas. Quem ensina doutrinas estranhas e discorda das palavras salutares de nosso Senhor Jesus Cristo e da doutrina conforme a piedade, é um obcecado pelo orgulho, um ignorante que morbidamente se compraz em questões e discussões de palavras. Daí é que nascem as invejas, as contendas, os insultos, as suspeitas, as porfias de homens com mente corrompida e privados da verdade, que fazem da piedade assunto de lucro. Sem dúvida, grande fonte de lucro é a piedade, mas quando acompanhada do espírito de desprendimento, porque nada trouxestes ao mundo, como tampouco nada poderemos levar. Tendo alimento e vestuário,
fiquemos satisfeitos. Os que desejam enriquecer caem em tentações e armadilhas, em muitos desejos loucos e perniciosos que afundam os homens na perdição e na ruína, porque a raiz de todos os males é a cobiça do dinheiro. Por isso, se vocês todos terem deixado levar por ela, muitos se extraviaram da fé e se atormentam a si mesmo com muitos sofrimentos. Tu, que és um homem de Deus, foge das palavras perversas. Procura a justiça, a piedade, a fé, o amor, a firmeza, a mansidão. Combate o bom combate da fé. Conquista a vida eterna, para o qual foste chamado e pela qual fizeste tua nobre profissão de fé diante de muitas testemunhas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Porque temer os dias maus e infelizes, quando a malícia dos perversos me circunda? Porque temer os que confiam nas riquezas e se gloriam na abundância de seus bens? Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino. Ninguém se livra de sua morte por dinheiro, nem a Deus pode pagar o seu resgate. A isenção da própria morte não tem preço, não há riqueza que a possa adquirir. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Não te inquietes quando um homem fica rico e aumenta a opulência de sua casa, pois ao morrer não levará nada consigo, nem seu prestígio poderá acompanhá-lo. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felicitava-se a si mesmo enquanto vivo. Todos te aplaudem. Tudo bem. Isto é que é vida. Mas vai-se ele para junto de seus pais, que nunca mais e nunca mais verão a luz. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o
do céu e da terra, pois revelastes os mistérios do teu reino aos pequeninos, escondendo-os aos doutores. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus andava por cidades e povoados, pregando e anunciando a boa nova do reino de Deus. Os doze iam com ele, e também algumas mulheres que haviam sido curadas de maus espíritos e doenças. Maria, chamada Madalena, da qual tinham saído sete demônios. Joana, mulher de Cusa, alto funcionário de Herodes. Susana e várias outras mulheres que ajudavam a Jesus e aos discípulos com os bens que possuíam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, eu saúdo a todos vocês muito agradecido. Por quê? E até parabenizando a sua presença, vocês demonstram tanta fé, ensinam a fé para o bispo, para os padres, para os redentoristas e para quem nos vê na televisão. Vocês dão testemunho de fé, testemunho também de sacrifício. Ficar de pé aqui no calorão há tanto tempo e tudo o que se passa no caminho da viagem. E é a grande alegria que vocês sempre manifestam vindo à Aparecida. E com o grande desejo de acertar na vida de sermos homens e mulheres de Deus. Nossa Senhora está muito feliz com sua presença, porque você é a alegria da mãe. Aqui é a família reunida, toda mãe sente alegria quando vê a família reunida. E a primeira leitura dizia exatamente isso, que nós somos homens e mulheres de Deus. Os homens digam depois de mim, somos homens de Deus. Somos homens de Deus. As mulheres, somos mulheres de Deus. Somos mulheres de Deus. As mulheres ganharam como sempre, não é verdade? É, tá bom. Mas a gente se alegra muito, muito com a presença dos homens, porque a fé do pai, do marido, do esposo, marca muito, porque os homens representam São José ao lado de Maria. Homens e mulheres de Deus. Quando a gente é homem e mulher de Deus, isso é leitura, nós sentimos a ação do amor de Deus em nós. Olha que coisa linda. Até eu perguntaria, como é que você sente a ação do amor de Deus na sua vida? Quanta coisa bonita nós iríamos ouvir a essa resposta. Eu sinto o amor de Deus assim, deste jeito, desta maneira, nesta experiência. E vocês estão aqui exatamente por uma ação do amor de Deus. Foi Deus que inspirou a vocês virem, e não mais ninguém. Por isso é o amor de Deus também, uma romaria. Agora, homens e mulheres de Deus não vão atrás de doutrinas estranhas, mas da verdade. Porque somos de Deus, somos da verdade. E quem traz doutrinas estranhas demonstra orgulho e traz confusão, discussão e briga, suscita invejas. Já quem ama a verdade, homem e mulher de Deus, nós trazemos a fé, nós trazemos a piedade, nós trazemos o respeito mútuo, esse respeito até pela fecundação nas trompas, na concepção.
ali já está um ser humano. Nós, pela nossa fé, defendemos a vida em todos os seus estágios e está correndo risco, então, aqui nas legislações, e, enfim, das autoridades, esse perigo de legalizar a morte de um inocente. Nós somos da verdade. E por isso, porque somos da verdade, nós vamos, então, crescendo cada vez mais nas coisas de Deus e vamos nos livrando, diz aqui, da raiz do mal. Qual é a raiz do mal? O apego, o amor, a cobiça do dinheiro. Dinheiro é bom, mas quando se torna um Deus, a pessoa se torna orgulhosa, a pessoa se afasta da igreja, a pessoa perde a sensibilidade pelos pobres. Foi dito aqui, então é a raiz dos males. E porque somos homens e mulheres de Deus, olha que bonito. Fugimos dos vícios. Digam depois de mim: o homem e a mulher de Deus. O homem e a mulher de Deus. Foge dos vícios. Foge dos vícios. Que isso seja, que isso aconteça, né, queridos irmãos e irmãs? Vício do álcool, vício da droga. Vício é que não falta. Foge dos vícios e abraça a virtude, abraça o bem, abraça, portanto, o combate da fé. Isto mesmo, viemos à Aparecida para fortalecer a nossa fé e fazer esse combate bom da fé. Porque a fé é uma luta para gente mole, para gente fraca, para gente, vamos dizer assim, superficial. A fé não faz nada, porque a fé é um combate. A fé é uma busca, a fé é uma luta, e por isso vocês vieram aqui, lutando, iluminados pela fé, sentindo o amor de Deus em seus corações. E claro, o homem e a mulher de Deus conquistam a vida eterna. Isso aqui é bonito. Nós viemos aqui acreditando na vida eterna. Isso nos dá imensa alegria. E o homem e a mulher de Deus tem as portas abertas para a eternidade feliz. E aí vemos no Evangelho, Jesus, Filho de Deus, homem de Deus, e ele evangelizando, caminhando, pregando as coisas de Deus. Então, o homem e a mulher de Deus, como Jesus, também anuncia, também ensina, também repassa a fé em casa, na rua, onde for, como Jesus. Nós vamos também anunciando o Evangelho. E ele ia, diz o Evangelho, nas cidades, mas no lugarzinho pequeno também. Então vamos evangelizar em tudo que é lugar. Lá na taboca do fim da estrada, até as grandes cidades. É isso que nos ensina o homem de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. E os seus 12 apóstolos estavam juntos. 12 apóstolos, homens de Deus. E todos morreram, deram a vida pela verdade de Jesus e pelo próprio Jesus. E curioso que no Evangelho de hoje, e só nessa passagem é que a gente ouve isso, que Jesus libertou da doença, dos males, dos vícios, diversas mulheres, mas aqui cita três. Maria Madalena, já sabemos muito bem, conhecemos, mas Joana, mulher de Cusa, de um funcionário de Herodes. Olhe, se converteu uma pessoa que era lá do Herodes, que mandou matar Jesus, e ela se converteu pela pregação. E também Susana, olhe essas mulheres, porque foram tocadas pela graça, deixaram de ser mulheres do pecado para serem mulheres de Deus. Elas ajudavam Jesus e os apóstolos com os bens que possuíam. É isso mesmo. Quando a gente recebe a graça de Deus, de cura, de libertação, das maravilhas de Deus em nossas vidas, o que vai acontecer? Nós também vamos ser generosos como essas mulheres. Vamos cuidar do pobre, do doente, do peregrino. Isso é tão bonito, e eu sempre digo aqui,
somos curados, sempre nessa missa fazemos a oração da cura, então, para evangelizar, curados para ajudar os outros, se não é vaidade, é orgulho, não, recebemos graças, também distribuímos as graças dos nossos bens e da nossa fé e do nosso bom exemplo, amém. E agora a nossa prece, nós vamos responder, Senhor, conservai-nos, homens de fé e mulheres de fé, no teu amor. Senhor, conservai-nos, homens de fé e mulheres de fé, no amor de Deus. Despertai nosso coração na fé e no compromisso com vosso reino, para que sejamos fiéis ao Evangelho de vosso Filho, rezemos. Senhor, conservai os homens de fé, as mulheres de fé, no vosso amor. Firmai vossos ministros no ministério sacerdotal, para que sejam misericordiosos e servidores destemidos, rezemos. Senhor, conservai os homens de fé e as mulheres de fé, no vosso amor. Inspirai os evangelizadores de hoje no anúncio do Evangelho, na prática do bem, da caridade e da solidariedade, rezemos. Senhor, conservai os homens de fé e as mulheres de fé no vosso amor. Fazei brilhar entre nós, como estrelas no céu, a grandeza e a importância das decisões sinodais, que nos ajudam a caminhar juntos, rezemos. Senhor, conservai os homens de fé e as mulheres de fé no vosso amor. Grande homem de fé, Papa Francisco, hoje está lá, às margens do mar Mediterrâneo, para acolher os migrantes que ali morrem, e esse mar se virou um cemitério. Que Deus abençoe sempre nosso Papa com essa fé, ajudando os que se afogam nos mares porque fogem das guerras, da fome e de tanto mal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Canto número 21. Cada vez que eu venho para te falar, na verdade eu venho para te escutar. Fala-me da vida, preciso te escutar. Dá-me a água viva.
orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, recebei as oferendas dos homens e mulheres desta celebração e sede propício às nossas súplicas, acolhei-nos com bondade, para que aproveite a todos nós a salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ainda que nossos louvores não vos sejam necessários, vós nos concedeis o dom de vos louvar, como estamos aqui fazendo. Eles nada acrescentam ao que sois, mas nos aproximam de vós, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Como homens de Deus, mulheres de Deus, unimo-nos numa só voz, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade, santificai estas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, ele deu graças, ele o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Peça em silêncio o Espírito Santo. Homens de Deus, mulheres de Deus, seremos hóstias vivas de Deus.
E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos e reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai vosso Pai da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Vamos rezar este Pai Nosso pelo Papa, mas que o Pai Nosso nos conserve permanentemente, homens de Deus, mulheres de Deus. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, sendo homens e mulheres de Deus, não do pecado, protegido de todo perigo, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Quanta gente precisando de paz, reze por elas no seu silêncio, isso é caridade e é ser de Deus, homem e mulher de Deus, reza pela paz dos irmãos. Senhor Jesus Cristo, disse a estes a vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. O sangue do Cordeiro trouxe a paz definitiva. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, é pouco, felicíssimos nós, convidados de Jesus que honra, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Canto número 31.
Feliz o homem que ama o Senhor e segue seus mandamentos. O seu coração é repleto de amor, Deus mesmo é o seu alimento. Feliz o homem que ama o Senhor e segue seus mandamentos. O seu coração é repleto de amor, Deus mesmo é o seu alimento. Feliz o que anda na lei do Senhor e segue o caminho que Deus lhe indicou, terá recompensa no reino do céu, porque muito amor. Feliz o homem que ama o Senhor e segue seus mandamentos. O seu coração é repleto de amor, Deus mesmo é o seu alimento. Feliz quem se alegra em servir o irmão, segundo os preceitos que Deus lhe ensinou. Verá maravilhas de Deus o Senhor, porque muito amor. Feliz o homem que ama o Senhor e segue seus mandamentos. O seu coração é repleto de amor, Deus mesmo é o seu alimento. Feliz quem confia na força do bem, seguindo os caminhos da paz e o perdão, será acolhido nos braços do Pai, porque muito amor. Feliz o homem que ama o Senhor e segue seus mandamentos. O seu coração é repleto de amor, Deus é seu alimento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. A cada invocação vamos responder: obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor. Pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pela Palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Pela graça divina em nós. Obrigado, Senhor. Por nossas romarias. Obrigado, Senhor. Pelos santos e santas da Igreja. Obrigado, Senhor. Por tantas graças recebidas em Aparecida. Obrigado, Senhor. Por Nossa Senhora ser nossa mãe. Obrigado, Senhor. Pelo Papa Francisco. Obrigado, Senhor. Porque somos homens de Deus e mulheres de Deus. Obrigado, Senhor. Agora então, irmãos e irmãs, sempre fazemos neste momento a oração da saúde dos enfermos. Se você quer fechar os seus olhos, colocar a mão no coração, pode lhe ajudar. Vamos começar com uma breve respiração pelo nariz. Deus nos dá respiração e vida. Solte o ar pela boca, sinta-se melhor, saiam os males. Nova respiração pelo nariz. Deus é o meu fôlego. Exale o ar pela boca, solte o seu corpo, sinta a paz, expulse o mal. Terceira respiração, Deus, vida e respiração. Solte o ar pela boca, saiam os males, sinta-se melhor. Assim mais pacificados, Pai querido, te louvamos pelos méritos de Jesus, que com tanta misericórdia,
como teu filho, como homem de Deus, como filho de Deus, fez tanto bem, especialmente aos doentes, com tanta cura, desde o início da sua missão até o fim. Hoje essas mulheres curadas do Evangelho se tornaram evangelizadoras. Quero te pedir, Senhor, o teu bálsamo, a tua graça, a tua cura, a tua recuperação por tanta dor, por tanta ferida, por tanto sofrimento, por tanta angústia, por tanta depressão e por tantos problemas. Libertai-nos, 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 Senhor, no teu poder, no poder da Eucaristia, que é remédio. Obrigado, Pai, por tantos remédios do teu amor. A fé é remédio, a palavra é remédio, o perdão é remédio, o bem que fazemos é remédio, os sacramentos são remédios. Quanto cuidado tens com nossa saúde, Senhor. Tu és o Deus vivo e teu Filho trouxe vida e vida plena. Por isso te peço, pela intercessão de Maria, saúde dos enfermos, paz, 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 muita paz, profunda paz, intensa paz, pacificadora paz. E esta paz, Senhor, muda o nosso pensamento e o nosso sentimento, se tornam positivos e somos curados. Te pedimos, sempre na comunhão dos santos, luz, luz, mais luz, toda luz, profunda luz. Sejamos iluminados e iluminadores, sejamos luz do mundo. Iluminai-nos sempre com o poder da fé e das boas obras. Te pedimos, Senhor, que cada pessoa aqui em casa sinta-se melhor, melhor, cada vez melhor, bem melhor. Recupere a saúde, recupere a esperança, recupere a alegria de viver. E enquanto o sofrimento permanece, ó queridos doentes, ofereçamos ao Pai, a Jesus, o nosso sofrimento. E nosso sofrimento vai ser salvífico, vai salvar pessoas do pecado e vai também converter pessoas que se santificam. Ó doentes, vós sois os que completam a paixão de Cristo pelo bem do mundo e pela santificação da Igreja. Louvado seja, Senhor, por todas as tuas criaturas e louvado sejas por esse povo tão querido aqui presente e que dá tanto testemunho da ação do teu amor nas suas vidas. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, que a ação da vossa Eucaristia penetre em nosso ser e nos cure, para que não sejamos movidos por nossos impulsos, mas pela graça do vosso sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. Um dos sacerdotes nos consagra a Nossa Senhora, momento também privilegiado. Com fé, rezemos. Consagração a Nossa Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção.
consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Qual a mãe que não sente tanta alegria com o amor de tantos filhos e filhas? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Viemos aqui para rezar. Viemos aqui para rezar. Sairemos daqui para evangelizar. Sairemos daqui para evangelizar. Voltai para vossas casas, alegres, felizes, fraternos e curados. E viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva a Mãe de Jesus! Viva Jesus Cristo! Viva! Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão. Ensinai-nos que vocação é graça e missão. Dos pobres e humildes sois auxílios.